aeronave que nós temos hoje, que é um King Air, um avião bimotor turbo-hélice, nós temos uma resposta bem adequada ao que o pessoal da saúde precisa e os profissionais necessitam quanto à preservação da vacina. Enquanto nós fôssemos fazer esse mesmo trajeto em um caminhão, por exemplo, nós estaríamos falando alguma coisa próximo de 15 horas de estrada. Nós vamos fazer com o avião alguma coisa bem aproximada de 4 horas.